Olá, gente, tudo bem? Boa tarde. Sou Wellington de Andrade. Estou vendendo meu Fiat Uno Mille 2013, duas portas, com preço super baixo, abaixo da tabela, realmente. Vou mostrar rapidinho aqui o carro para vocês. Muita gente quer pagar. Poxa, quando a gente quer vender um carro, o pessoal quer menosprezar cada vez mais o veículo, né? Isso as concessionárias também fazem, né? Colocaram 9 mil no meu carro lá na Chevrolet, na carreira. Só que olha só, vou te mostrar as condições do veículo rapidinho aqui neste vídeo. Vou mostrar aqui a frente do carro primeiro. Está. Esse carro, ele é de 2013, ele está com tudo original ainda. Vou mostrar para vocês aqui alguns detalhes que tem para fazer no carro, as pinturas, é claro. Mas olha só, gente, a situação do carro. Você vai na concessionária, os caras botam 9 mil no seu carro. Fala que tá zoado, tá feio. Bem, um detalhe dele é esse acabamento aqui, ó. E aqui era o bagageiro, né? Beleza. E pegar esse carro, vai lá no ponto de mais um detalhe aqui. A tabela dele é 16 mil, 16.900 por aí. Tem lugar que tá até por 15 mil. Mas como ele tá com baixo KM, com certeza vale a pena por 10 mil reais. Fiat Uno 2013, Fire, econômico, tudo original. Então, quem tem interesse de comprar um carro com preço tão baixo, a hora é agora. Quero mostrar pra vocês aqui também a versão dele. Flex, Fire, Mini Fire, Econômico. Agora eu vou mostrar por dentro. Só uma olhada aqui, pessoal. Pessoal, 55.500 km rodado, tá novo. Tirei esse carro 0 km. Deixa eu mostrar aqui a frente dele com o farol ligado. Aí, o farol funcionou perfeitamente. Documentação tá ok. PVA 2019. É isso aí, pessoal. Você vai na concessionária, ela que bota 9 mil no carro pra lá. Mas não, perfeito, 2003. Agora vamos mostrar o motor do carro. Ó, manual. Sabe quanto que eu paguei nesse carro, galera? Paguei 21 mil reais na época. Olha o manual aí. Manual.
aí nele? Tá aqui a nota fiscal.